quê? É, sua mãe tá aí. Merda. I can fly. You can smile. If you're happy to be here, snow is white, clean and bright. Come to enjoy this with me. Night is ending, the morning comes. We are close to heaven. Come with the wind. Let us make it together. Alô! Cantando a gente inventa. Inventa um romance, uma saudade, uma mentira. Cantando a gente faz história. Foi gritando que eu aprendi a cantar. Sem nenhum pudor, sem pecado. Canto pra espantar os demônios, pra juntar os amigos. Pra sentir o mundo, pra seduzir a vida. É o cara? Que cara? Cara bom de grito que o Leo Jaime mandou? We all come out to Montreal on the lake beneath your line to make a record with the mobile. We didn't have much time. Frank Zappa in the Mothers. We're at the best place around. But some is stupid with the flare gum. Burn the place to the ground. Smoke on the water. A fire in the sky. Smoke on the water. A única coisa que eu sei fazer, cara. Mas é ou não é rock, cara? No rock todo mundo grita, todo mundo pula. Rock não é lagoa, cara. É um rio correndo pro mar, é movimento. Movimento esse aqui, então, pra ver se você gosta. Agora você falou minha língua. Ei, bro. Qual é o teu nome? Pode me chamar de Cazuza. Cazuza, esse aqui é o Dé. Quem te deu baseado é o Guto. Ele ali é o Maurício. E eu sou o Frejá. Frejá. Quer fazer rock? Quero me divertir. Tim, tim, a tua cor te agradece. Um brinde, o nosso astro merece. Ao seu fã-clube fiel, dá autógrafo em talão de cheque. Acelera, Cazuza! Ba, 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 big ball! Acelera! Tua mão aberta e não prece. Clássico de domingo contra o Vasco da Gama, Zico estará de volta. Depois de sua contusão, o Galinho de Quintino, campeão do mundo, estará em campo contra o Vasco. Mais notícias... Tô nervosa, o senhor desliga esse rádio, por favor. Voltaremos a... O dono da senhora me desculpe, mas será que ele já não voltou para casa? Tenho certeza que não. Sabe, dona, eu tenho 4 filhos. Às vezes ele dá uma subidinha, mas... É, mas eu só tenho esse. Enquanto houver inutilidade e maconha, haverá esperança. Ei, não, Cazuza, deixa de ser moleque. Pra que lado? Pra que lado? Desce, pra lá,
lá pra cá. Daqui até lá é o infinito, sabe por quê? Porque é pra sempre. Ai. É pra sempre. Ai, meu Deus. E é pra sempre, não serve pra você, Caju. Vambora, cara. Vem, vambora, vambora. Isso, João, vambora, vambora, vambora. Vamos lá. Igor. Chegaram, chegaram. Os anjos da guarda mais eficientes do Rio de Janeiro. Meu rei, minha rainha. Ai, Cazuza. Meu filho. Vambora, anda. Vambora. Aqui, ó, a vossa corte. Um time de vagabundos aprovados nas piores mesas da cidade. Vadão. Aqui, ó. Endereço flutuante, patrimônio. A roupa do corpo. Vambora. Seu crime. Vambora. Não tem onde cair morto. Maneco. Maneco. Tem onde cair morto, mas prefere cair de bêbado na rua. E Tunico, 22 anos, nota zero, educação moral. Seu crime, pensar demais. Para de dar showzinho. Ninguém pode pensar demais, mas... Não, não. E por fim, esse pequeno burguês sem vergonha da Zona Sul. Vambora, Cazuza. Não, isso é impossível, mano. Não vou sair daqui sozinho. Os meus amigos vão comigo. Tá vendo o que dá passar tanto tempo fora de casa? Agora não, Lucinho. Pra você é fácil, né, João? Você sai cedo, chega tarde. Eu tô cansada de ficar regulando o Cazuza sozinha. Você tem que conversar com ele. E é já. O que eu faço com você, hein? Olha, não esquece de pôr gasolina. Eu perguntei o que eu faço com você. Deixa que eu faço sozinho, pai. Sozinho você ainda estava na delegacia. Sabe muito caro? O assunto não é dinheiro, Cazuza. Aliás, dinheiro com amigos é sempre bem gasto. O negócio é saber onde você quer chegar. Você quer chegar a algum lugar? Olha, eu tava na praia, fui pra delegacia, agora eu tô aqui. Já são três lugares que eu já cheguei. Você sabe do que eu tô falando? Sei. Poltrona de couro, ar-condicionado, diploma, abotoadura, perfume, conta pra pagar. E opa, as minhas e as tuas. Não, você disse que o assunto não era dinheiro. O assunto é o que se faz pra ganhar dinheiro. Ah, pai, eu me divirto. Eu amo meus amigos, não faço mal a ninguém. O problema não é só o mal que a gente pode fazer pros outros, mas aquele que a gente faz pra si mesmo. Aí é que tá, Big John. Eu preciso dos meus amigos pra me proteger. Valerei! Vem cá, vem, bora! Bora, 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 bora! Ei! Picolé! Ei, ei, picolé, picolé! Opa. Tem fogo! Sempre! Olha! Caju! Tunico! Qual é o seu nome? Malu. Malu. Oi, Malu. Quer? Tunico, Malu, Malu, Tunico. Aí, Vanderlei. Qual é o seu nome? O meu é Cazuza. E essa tatuagem aí? Gostou? É linda. Combina com você. Malu, né? Nome sonoro. Malu. Malu, não abusa de mim assim não, hein? Quem? Sol. Pra amanhã no Japão. Malucada cafona. Vai, fez a zero, hein? Salve, salve, rapaziada! E aí? Fala, Dez. Olha a hora, Cazuza. Porra, puta trânsito, Frejá. Que trânsito, todo mundo chegou cedo, é profissional o negócio. Aí, ó, super profissional aqui, ó. Peraí, virou bagunça. Ah, tá usada ainda, porra. Cai, trouxe a letra? Trouxe, tá aqui. Aqui, ó, mas eu troco por um careta. Opa. Negócio fechado. Aqui. Aí, isso. Porra, isso? Os melhores perfumes nos piores frascos, velha história. Que meu corpo abriga nessas noites quentes de verão.
E nem me importam que mil raios partam qualquer sentido vago de razão. Eu ando tão down. Eu ando tão down. Outra vez vou te cantar, vou te gritar, te rebocar do bar. Não é por aí, cara. Eu tô com um negócio mais esquisito. Eu tava com a Janis Joplin na cabeça. Então amanhã no ensaio a gente entra no blues direto. É blues! É, mas maneiro, maneiro. A gente é de carne e osso. Pelo amor de Deus, a carne é fraca. É, maneiro, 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 maneiro. Ah, rapaz, a gente tem muita carne. Esse aqui é o barato. É, maneiro. Deixa de pé. Relaxa, bro. Tamo dentro do limite. É, que limite, cara? O meu, Isso, tá maluco? Pô, Frejá, qual é? Ô, Roberto Frejá, meu amor, volta aqui pros seus bros. Eu vou ser um bom menino. Eu prometo. Eu tenho amigo por toda parte. Na praia, no cinema, teatro, favela. Amigo jornalista, garçom, vagabundo. Meu negócio não é somar, é multiplicar. Sozinho não dou conta. Eu ando em bando, camuflado, descarado, fazendo festa. Me sinto em casa no meio da rua, na madrugada, na multidão. Eu sou da tribo do abraço. Aí, Cadu, tô te esperando no Rai. Malu! Tudo bem? Luizinho, desce quatro. Acontece que as mães têm que parir duas vezes. Uma quando a gente nasce. E outra quando a gente cresce. A segunda é mais difícil. Difícil pra quem? Pra todos nós. Vamos lá. Luizinho, solta a saideira aí. Vem. Dá pra ela. Ah lá, tem que ser assim, ó. Saber o que quer e a luta. Ah, tá querendo três coisas muito difíceis. Que é? Saber o que quer, e a luta, e todo mundo ser igual. Bom dia, minha passarinha. Bom dia, meu amor. Por que que ela não ficou pra tomar café? Ela quem? Ué, a garota que dormiu com você? Não tinha garota nenhuma. Tá me vigiando? Tô. Por que que você não é como os outros, hein, Cazuza? Porque os outros, mãe, são cheios de defeitos. Ah, você não. Não. Eu não. Que defeito? Tem defeito nenhum, sou seu filho único. Pura perfeição. Já vai sair? Vou. Fica pra tomar café direito? Não, não quero. Vou tomar na rua. Primeiro é o beijo quente, a língua procurando a outra e vendo se a boca combina. Se combina o beijo. Depois é a pele, se a textura vale. Pelo com pelo. Sabe essas noites que você sai caminhando sozinho, de madrugada, com a mão no bolso? Esse é o meu espetáculo. Só quem se mostra se encontra, por mais que se perca no caminho. Gente, novidade, tô indo pra Bahia. Ei, peraí,
Cazuza? Que história é essa? Ah, o pessoal te colou uma casinha lá em Trancoso, mãe. Vai todo mundo. Que vai, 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 vai como, Cazuza? Ah, sei lá, mãe. De ônibus, de carro, de navio, de avião, a pé, de trem, do jeito que der. Não, não, volta aqui, volta aqui. Que é? Que história é essa, viajar assim de uma hora pra outra? E daí? Quem é que vai? Ah, vai todo mundo, você não conhece. Sim, mas quem? Todo mundo, pai. Pessoal, a turma toda. Não. Não o quê? Não vai. Você não pode chegar aqui e comunicar as coisas assim, não. Você tem que me pedir autorização e eu não dou e você não vai. Eu vou pra Bahia, você querendo ou não. Se for, não volta. Ele só saiu de casa, Lucinha. Já estava até passando da hora. Pode ser. Mas não me peça para gostar. A gente não gosta de tudo. Vai aprender a andar sozinho. Tenho medo que ele se machuque. Você tem que arrumar uma maneira dele ficar perto da gente. No caminho da abertura, as bombas do Rio Centro. Lá dentro, um show de 1º de maio. Lá fora, uma bomba explode perto da casa de força. Outra explode. Que loucura, hein? Pô, os caras acabaram de fazer anistia. A explosão. Será que vão fechar de novo? Ah, por isso mesmo. Alguém não deve ter gostado. Encaretar mais. A gente, eles não conseguem mais encaretar. Você que pensa. Eles podem obrigar a gente a usar uniforme na rua, cercar a praia com arame farpado, azulejo na lagoa, uma loucura, uma bosta. Gente, vocês estão viajando. A gente tá sempre viajando. Acho que eu vou embora. Deixa que eu te levo. Já vai, ô cara palha? Tão cedo. Tá arrepiando, hein, Caju? Você tá me levando pra onde? Pra longe dessa paranoia. Já pus de lado o tormento de um mundo atento a não perdoar amantes sem fingimento. Delirantes formas de amar. Quero cheirar amor. Quero exalar suor. O dia que você for. Você é louca. Não sou, não. Você é louca, sim. Você queima dinheiro. Se for pro teu bem. O que você sabe do meu bem? Tudo, Cazuza. O bagulho que você jogou fora não era só meu. Valeu muita grana. Eu pago. Vai tomar no cu! Eu não vou dar mole pra você aqui nessa gravação. Eu só não quero acordar cedo, pai. Tá bom. Inventa um outro horário pra mim aí.
Você quer o quê? Dormir ou trabalhar? Ah, eu quero dormir, trabalhar. Agora, eu quero mais dormir do que trabalhar. Bom dia, Zeca. Bom dia. Olha aí, teu capataz. Zeca, esse cara te deve obediência, viu? Faz ele trabalhar, hein? Deixa comigo. Tchau. Tchau. Ó, agora que você é meu escravo, vai até ali e pega aquela garrafa de uísque atrás do Nestor, que é pra gente comemorar a Lei Áurea. Ó, chega. Zeca, vivo no mesmo lugar que ele todo dia, cara. Isso não vai dar certo. Garoto, a única perfeição da vida é a alegria. Saúde. Agora imagina, atrás dessa parede, cara, tá a praia, o Oceano Atlântico azul pra cacete. Num dia desses, a gente tem mais é que se apaixonar. Ah. Vamos pra praia? Tá azeda por quê? Eu tô sendo um filhinho nota 10 pra você, hein? Trabalhando, carteira assinada. Dá um desconto. Quer fazer o favor de falar comigo? Tá aí o que você pediu. Não é o que interessa? O que você tem, porra? Tô tomando no cu. Eu faço sempre o que você manda. Como você nos mandou, eu continuo tomando no cu. Mãe! Cazuza! Me dá um beijo agora! Cazuza, deixa de ser maluco! Para com isso, garoto! Vai me dar um beijo? Ô, Cazuza! Para! Deixa de ser maluco! Borau! Ermila! Kerouac! Rambo! Ó! Escolhe um aí e lê pra gente! Juntos, somos capazes de ver a beleza da alma, ocultas como os diamantes dentro do relógio do mundo. Pegue pra mim. Olha só. Vai rasgar a Allen Ginsberg. Foda-se. Certas coisas são pra ler, certas coisas são pra ouvir e certas coisas, ó, pra fumar. Sabe, garoto, você pode não saber o que quer, mas parece que sabe o que não quer. Então não perde tempo. Do que você tá falando? Do que você quiser entender. Vem aqui. Ó, quando a minha cabeça tá cheia, eu anoto as loucuras aqui. Às vezes tudo sai muito rápido. Então, com esses dois instrumentos aqui, muito simples, a gente pode parar a beleza. Tudo é possível, Cazuza. Tudo! Atravessando. Tem que errar comigo, Frejá. Mania de perfeição, erra comigo. Vambora, vambora. Vamos lá, vamos outra. Ah, tava bom. Tava ótimo. Continua. Sai daí, cara. Vai aprender a cantar
vai primeiro, pô. Não tá gostando? Fecha a janela, ué. Ô, dona, não tô nem falando com você. Eu só quero dormir, pô. Sabe qual é o teu problema? Você nunca bebeu, ô barbuchinha. Não sabe o que tá perdendo? Não enche o saco, rapaz. Não enche o saco. O álcool. O pão é a realidade, mas o álcool. O álcool é a imaginação. Tá na Bíblia. Infiel! Amém! Amém! Também acabou! Oh, volta! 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 O som é ótimo, João. Sujeira. Essa garotada é assim. Mais barulho e menos sofisticação. Pra mim só tem sujeira aí. Pois é a maior qualidade deles. Tô se lixando pro acabamento. Confia em mim. Pois eu acho que eles vão se dar mal mostrando um negócio desses. Pro meu amor, ela nem ligou, foi me xingando de ladrão. Pois eu penso exatamente o contrário. O som é escrachado, de garagem, tem tudo a ver. Não. Tá com medo de quê? Isso é uma merda, ele ser taxado de filhinha de papai. Pô, pai! Aqui, meu amor, liga lá com ele. E aí, pai? Algum problema? Problema nenhum. Passa seu som aí. Acende logo esse baseado. Rapaziada, saiu a crítica do disco. Ei! Finalmente chega às lojas o LP Barão Vermelho. Aê! Infelizmente, uma decepção pra quem já ia se acostumando à energia explosiva dos garotos no palco. Se diante do público a adrenalina do grupo é contagiante, o mesmo não acontece no vinil. Os fãs do rock ficariam mais felizes se o Barão Vermelho convidasse a todos para o entusiasmado ensaio de garagem. Porra, Frejão, é jornal de ontem, porra. Já passou. A notícia já foi. Ah, jornal de ontem, notícia de anteontem. É isso aí. Porra. Sou da geração do desbunde. Nunca tive saco pra milico, desfile, gente com medo. Todo mundo ficava paralisado, mudo, anestesiado. Não dava pra fingir que não tinha nada. Pra mudar alguma coisa, a gente teve que gritar, se drogar, ir pra rua, enfrentar a nossa própria fraqueza. Era uma maneira de não se render. De não ficar careca. Careta. Bicha velha! Olá. Ainda bem que você reservou o ginásio! Pô, Zeca, dava pra fazer na Kombi! Bora, vai! Zeca, vamos lá, hein? Bicho, papo sério. Acho melhor você pegar a rapaziada, descer lá na plateia pra poder fazer número. Ah, dá um beijo na minha. Vambora! Vambora! Vambora, hein? Animação, hein? Fazer pra caralho! Ah. Aí, moçada! Vou mostrar pra eles que rock é pra um e pra um milhão! Barão Vermelho! Girando de mesa em mesa, sorrindo pra qualquer um, fazendo.
fazendo cara de fácil. É, jogando duro com o coração, gracinha. Todo mundo tem um ponto fraco. Você é o meu. Pode falar não, tá no meio do show. Tá ótimo o show. Bora fechar. Porra, porra, não vai não fechar. Vem cá, vem. Hã? Vem. Alô, no set. Ô, no set. Porra, ficou puta. Perdi minha blusa. Tô vendo. A camiseta é tudo igual. Obrigada. Minha mãe vai me matar. Olha, só tem um jeito de evitar isso, ó. Esse ponto eu tenho inveja de você. Solto por aí, uma estrela. Você acha que eu sou uma estrela? Você brilha muito. Você é linda. Você quer? Uhum. Tá certo. Manda entregar. Bom. Som livre, bom dia. Ok. Bom dia, livre pra você. Tchau. Bom dia. Bom dia. João, ouve isso. Eu quero a sorte de um amor tranquilo, com sabor de fruta mordida. Nós na batida, no embalo da rede, matando a sede na saliva. Bonito isso. Ser teu pão, ser tua comida. É do Caetano? Todo não. Todo o amor que houver nessa vida. Ô, Zé, deixa de onda. Me diz logo de quem é essa música. Ué, não tá reconhecendo o seu próprio espermatozoide? Porra, Zeca. É do seu filho. Você tá louco. Ontem lá no Canecão, o Caetano cantou essa música e foi absolutamente maravilhoso. Todo mundo achou que a música era do Caetano e ele falou, não, é do Cazuza, o maior poeta dessa geração. Ele disse isso? John, Cazuza já tá voando. E sozinho. Perdi-me muitas vezes pelo mar. Com o ouvido cheio de flores recém-cortadas, com a língua cheia de amor e de agonia. Muitas vezes me perdi pelo mar, como me perco no coração de alguns meninos. Porque as rosas buscam em frente uma dura paisagem de osso e as mãos do homem não têm mais sentido que imitar as raízes sob a terra.
como me perco no coração de alguns meninos. Perdi-me muitas vezes pelo mar. Ignorante da água, vou buscando uma morte de luz que me consuma. Frederico Garcia Lorca. Tanta coisa em comum, deixando escapar segredos. Fala. Eu preciso dizer que te amo, te ganhar ou perder sem engano. É genial! Vamos gravar. Vamos. Maurício, Frejá hoje tirando mó onda. Eu só reparei no biquinho, cara. Frejá aí, ó. Aí, que é o lixo, né? Aqui, ó, a mão aqui do meu, ó. Nossa, aí tá do caralho, do caralho. Do caralho. Do caralho. Um dois aí, vai. Porra, agora. Unha, pó, birita. Pó de novo, pó da madrugada. Ah, Cazuza. Não, peraí, tenha santa paciência. Ah, ô, Frejá, como é que sua mãe aguenta, hein? Ô, Lucinha, minha mãe é igual a maioria, não pode saber de tudo, né? Ó, me aguarde, hein? Yeah.
Esse é o Beto. Cazuza, eu te procurei a noite toda. Tô sempre por aí, Serginho. Não quando eu preciso. É que às vezes eu preciso ficar sozinho. Você não tá sozinho. Eu só queria você pra mim. Acho que não consigo ser de ninguém. Boa sorte, Beto. Que isso, porra, Serginho? Larga! Ó, derrubou o porra! Tá maluco, Serginho? Acabou feito gin. Espuma branca lavando meu pé. Será que você não vê que o teu lugar é do meu lado? Por que que você me escolheu? No meio da multidão você era diferente. E atrás disso, olha o que que você conseguiu. Não importa. O amor é cheio dessas coisas. Calma aí, meu irmão. Tá todo mundo calmo aqui. Esvaziando o bolso. Vai, devagar. Esvaziando o bolso. Não tenho nada, cara. Ó. Ninguém pode provar absolutamente nada aqui. Porra, não! Quem? Outro. Que outro? Não, sai daí. Polícia. Aí. Calma aí. Polícia. Devagar. Vamos. O que que é isso, cara? Vamos, levanta. Ô, Frejão, o que tá acontecendo? Dá um geral. Ih, ó, vai devagar aí. Ai! Tá limpo. Não, pera aí, como tá limpo, cara? Como tá limpo? Também sou maluco, cara. Que é isso? Nunca tô limpo. Vou tá limpo agora. Lugar de maluco é no hospício. Aqui, ó. Achou minha carteira. Pô, eu tava procurando desde o início do show, cara. Obrigado, hein? Obrigado. Cheio de gracinha você, hein? Aí, se liga, hein? Vamos lá. Rapaziada aí, ó, todo mundo pra delegacia. Como assim? Isso. Ó, todo mundo pra delegacia. Vai. Todo mundo pra delegacia. Tira a mão. Ó, Frejá, eu mando um advogado e umas pizzas também. Fechou. As pizzas primeiro, valeu, bro? Pizza, vambora. Vambora. Tá em forma, hein, Big Boss? Fez se esconder do mulherio? Que isso, meu filho? Você sabe que pra mim só existe a sua mãe. Ah, eu sei. Mas e ela, sabem? O quê? Um cara assim como você, com essa pinta de galã de cinema? Não sei não. Elas devem ficar em dóceis. Conta pra mim, Big Boys. Conta aqui pro seu filhão. Na verdade, elas tentam. Mas você resiste bravamente, né? Eu também tento, meu filho.
Você tá feliz, né, meu filho? Felicidade vai e vem, pai. Parece que os militares vão largar o osso. Tá bom. Vão botar outro velho lá. Você queria o quê? Um super-herói? Herói? Herói pra mim morre doido, não fica careca nem vira burocrata. É, pra vocês tudo é muito simples, meu filho. Não é mesmo, pai. Tem o certo, tem o errado e tem todo o resto. Tem coisa que não muda. Qual coisa? Quero ver como é que sua geração vai se comportar no poder. Todo dia insônia me convence que o céu faz tudo ficar infinito. A solidão é pretensão de quem fica escondido fazendo fita. Todo dia tem a hora da sessão coruja. Só entende quem namora. Agora vambora, estamos, meu bem, por um tri. Todo mundo pro dia nascer feliz. Ah, essa é a vida que eu quis. Acordar e a gente dormir. Todo dia é dia e tudo em nome do amor. Ah, essa é a vida que eu quis. Procurando vaga, eu moro aqui, a outra ali, no vai vem dos teus quadris. Nadando contra a corrente, só pra exercitar todo o músculo que sente. Me dê de presente o teu bicho. Mais alto. É assim. Agora fica comigo e vê se não desgruda de mim. Vê se ao menos me engole, mas não me mastiga assim. Desculpa, desculpa, eu errei. Todo mundo erra. O erro é fundamental. Vamos lá, outra. Hoje tá foda. Vamos lá, vamos lá. Vai, Maurício. Mal começaste a conhecer a vida, já anuncias a hora. Vamos lá, vai, vai, vamos. Aí, para com sem isso, saber isso. Mesmo o rumo que irás tomar. Vamos essa. Cartola, vamos só aprender como é que fica. Vambora. Não, não, olha, não. Quer ver? Olha só. Acabou a pilha, hein? Não, não. Liga na tomada, ainda Guto, cedo, vamos amor, lá. Mal começaste a conhecer a vida. Porra, Frejá, caralho. Vamos lá, vamos cantar que essa. Pariu, só acabou, uma vez. Acabou, acabou. Acabou o ensaio, acabou o ensaio, acabou o ensaio. Em cada esquina cai um pouco a tua vida. Em pouco tempo. Fechou. Uma coisa de cada vez. Em pouco tempo não serás mais o que és.
Calma, porra! Olha aí. Por que uma coisa só de cada vez? Por quê? Porque isso é samba. Já viu roqueiro gravar samba? Escuta o que o cara tá falando, hein, bicho. Pra mim não tem música certa nem música errada. Música tem que ser boa. Também acho. Só que o Barão toca rock. Simples, porra. Eu adoro coisas simples. Mas às vezes é pouco! Cazuza, vai tomar no cu. Vem comigo! Presta atenção, querida. Embora eu saiba que estás resolvida, em cada esquina cai um pouco a tua vida. Em pouco tempo não serás mais o que és. Ouça-me bem, amor, presta atenção. O mundo é um moinho, vai triturar teus sonhos tão mesquinhos, vai reduzir as ilusões a pó. Preste atenção, querida, em cada amor tu herdarás só o cinismo. É que enfim. Quando notar estás à beira do abismo, abismo que cavastes com teus pés. Tá bom, recreio. Vambora. Vão entrar, que já começaram a bater pé e daqui a pouco, ó, vão quebrar esse teatro todo. Yes. Oi. Chama o Cazuza. Ah, ô, Cazuza! Porra, Cazuza! Vambora, garoto! Vai, Zeca! Porra, ó, guarda a minha aí, hein? Ó. Tá lá, aquecendo. Por aqui. Já. Bora, Cazuza, sai! Pera aí, velho, já boa. Bora, a gente tem que ir pro palco agora. Tô indo, porra. Pera aí. Bora, Cazuza, a galera tá irada. Tá todo mundo ligado pro show. Tô me ligando, Frejá. Tô brincando, não. Cazuza, abre a porta. Ei, Frejá, porra. Vou arrebentar. Ai. Porra, Frejá! Porra, Frejá, olha só o que você fez, filha da puta! Porra, Frejá! Olha só, porra! Você destruiu o meu rosto! Porra, Frejá! Maneiro o caralho, porra! Você me odeia, né? Peraí, porra! Peraí! O que você fez com o cara? Ficou maluco! Tua estrela, o teu brinquedo de estar fantasiando em segredo o ponto onde quer chegar. O teu futuro é duvidoso. Eu vejo grana, eu vejo dor no paraíso perigoso que a palma da tua mão mostrou. Quem vem com tudo não cansa, bete balança, meu amor. Me avise quando for a hora. Não ligue pra essas caras tristes, fingindo que a gente não existe. Sentadas são tão engraçadas, donas das suas salas. Cópias, 100 mil repetições, 100 mil coisas iguais. Escuta, se 10 pessoas ouvirem cada um, já dá 1 milhão. E 10 é pouco. Garotinho, tem gente pra caralho ouvindo vocês, tá me entendendo? Aí é que tá, Zeca. Eu não sei se eu tô dizendo o que penso, cara. Eu só sei que não tô dizendo o que quero. Ah, eu. Esse disco não é só seu, não. Nós somos um time. Cazuza, se você sair, você me rasga no meio, pô. Zeca, olha pra minha cara, vê se eu tô feliz.
Eu gosto de bagunça, cara. Bagunça. Eu gosto de bagunça. Eu quero misturar, Zeca. Misturar. Fazer coisa diferente, porra. Isso aqui, ó. Isso aqui... Não cuspa no disco em que está comendo. Eu só acho que pra fazer do meu jeito... Eu tenho que fazer sozinho, Zeca. Caju. Que história é essa de fazer sozinho? Onde você quer chegar com isso, bro? Lugar nenhum, cara. Tô fora. Tá fora? Agora que a gente tá arrebentando. Tava pintando dor, Frejá. No rock and roll não pode ter dor. E a gravação do disco? Eu te amo, bro. Nossa parceria vai ser pra sempre. Isso aqui, ó. Vai ficar de lembrança. Pra que mentir? Fingir que perdoou. Tentar ficar amigos sem rancor. A emoção acabou. Que coincidência é o amor. A nossa música nunca mais tocou. Pra que usar de tanta educação? Pra destilar terceiras intenções, desperdiçando meu mel, devagarzinho, flor em flor, entre os meus inimigos, beija-flor. Mas por que uma pessoa ia inventar que morreu de câncer? Ninguém tem vergonha de morrer de câncer. Morto com vergonha, gente. Ele tinha vergonha do que fazia vivo. Família, né? Agora a gente tem que ter vergonha, né? Alguém aqui tem vergonha? Quem aqui tem vergonha? Você. Você tem vergonha? Parece que não. E você? Tem vergonha? Feia. Esse casalzinho aqui, ó. Vocês têm vergonha? Não quer que a gente pensa tomando vinho tinto? Sacanagem, sacanagem da boa. Aposto que vocês estão pensando em sacanagem. Depois daqui vão fazer sacanagem. Então vai embora? Peraí, tá cedo. Desculpa, senhor. Tá tudo bem, tá tudo bem. Calma. Aí, ó, vai, vai, vai e compra um cinto de castidade pra ela. Joga a chave fora, engole a chave. A partir de hoje é só papai e mamãe. Chega de sacanagem! Deixa aí. Traz o uísque. Essa doença é uma merda. Não querem que a gente seja feliz. Toma. Tancredo de Almeida Neves faleceu esta noite no Instituto do Coração às 10 horas e 23 minutos. O presidente vivia um longo martírio. O povo... Alô? Não, não foi nada não, foi só uma febre, tô legal já. Petrópolis agora? Não, se eu melhorar eu subo. Tá bom. Beijo. Pra que mentir se tu ainda não tens esse dom de saber iludir? Pra que mentir, se não há necessidade de me trair? Oh, meu amor. Meu amor. Dormiu na rede, nem entrou em casa. Tá querendo colinho, né?
O que que tá acontecendo? Tá acontecendo tudo que eu sempre quis, eu acho. Manchetes, aplausos. Acho que eu cheguei lá, né? Isso não é maravilhoso, Cazuza? É. Mas às vezes, mãe, a velocidade das coisas me assusta um pouco. O que que eu vou querer depois? Depois quando? Ah, sei lá, mas tô sempre querendo alguma coisa. Se não tiver mais nada pra querer... O que que vai ser depois disso tudo? Você tá precisando é diminuir o ritmo. E ter mais paciência. Não sei se eu consigo ser de outro jeito. Amor na minha vida. Você não me notar, eu posso até morrer de fome se você não me amar. Que por você eu largo tudo, vou mendigar, roubar, matar, até as coisas mais banais. Pra mim é tudo ou nunca mais. Exagerado, jogado aos teus pés, eu sou exagerado, adoro um amor inventado, yeah. Jogado aos teus pés, com mil rosas roubadas, exagerado, adoro um amor inventado, exagerado. O médico disse que eu fui tocado pela AIDS, Zeca. Diz que eu não posso emprestar roupa pra ninguém, que eu não posso beijar, que tudo que é meu deve ser separado. Bobagem. Bobagem. O que diz o exame? Deixa eu não ver. Li, porra. Eu não li. O médico não ia me dizer, Zeca. Não. Cazuza. Calma, a gente vai procurar outro médico. Calma. Vou voltar pra onde tudo começou, Zeca. Não. Calma. Cazuza, vem cá! Cazuza!
Não deixa o café esfriar. O tempo não para e a gente ainda passa correndo. Ando fraco. Tem um mundo ao redor que a gente nem percebe. Estou ficando magro e pequeno para as minhas roupas. Sinto que estou reunindo as minhas coisinhas, me concentrando. Se pudesse, guardava tudo numa garrafa, bebia de uma vez. Penso no que vai ficar de mim. Eu só sei insistir. Agora chega, chega mesmo. Obrigado. Meu amor, come alguma coisa. Não, mãe, chega. Nem mais uma, nem mais nada. Acabou. Comida de hospital já é uma merda. Comida de hospital americano, então nem se fala. Ai, Cazuza, você precisa comer. Mãe, já tô sem fazer um monte de coisa. E ó, não vou parar de fumar, hein? Ah! Aí, João. Tá bom, um cigarro. Um cigarro pelo quê? Um cigarro por dia. Tá louco? Tá maluco, pai? É um cigarro por refeição, são três. Mais dois pelo banho, são cinco. Tá bom, cinco. Mais um por cada injeção e cada troca de curativo. Legal ou largar? Ah! Olha só, Zeca. Poetas e loucos aos poucos, cantores do porvir, e mágico das frases endiabradas sem mel. Esse aqui é o comecinho. Aí vou escrever mais, e tem a hora do refrão também, que é assim: senhoras e senhores, trago boas novas. Trago boas novas. Pensei assim: eu vi a cara da morte e ela estava viva. Viva! Dá pra ninguém, não. Faz você a música. Letra e música? É. Tá pronta. Ai, que susto. O que foi, Lucete? E aí, o que foi que o médico falou? Um remédio novo. AZT. É uma cura? Enfraquece o vírus. É uma chance, Cazuza. Tem algum risco? Estão testando. Vou virar cobaia. Você vai é pra casa. Nós todos vamos pra praia! Graças a Deus, vou sair desse hospital de merda. Digo, Boston. Pois aquele garoto ia mudar o mundo. Mudar o mundo. Parou, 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 parou. Tô atravessando. Tu sempre foi meio atravessado, bro. Eu sei. Eu não tô respirando na hora certa. Não tô conseguindo fazer uma coisa que eu sei que eu posso. Cazuza. Tá cantando pra caralho, bicho. Tá, vou telefonar e a gente continua. Ah, merda. Nada. Ah, merda, Zeca. Pode nada. Falar. Nada. Que isso? Você ligou pra Ângela, vovô? Liguei. Ligou mesmo? Lógico. Alô, Nilo. Ô, Nilo, tô na sua captura. Cadê minha música? Porra, Nilo, para de me enrolar. Olha, se você não quer, fala logo, hein? Não tem tempo. Tá. Eu vou estar no estúdio, então. Tô aqui. Tá bom. Tá enrolando esse Nilo. Então, vai lá. Vai. Ligou pra todo mundo, Zé? Tá tudo certo, Cazuza. Vamos trabalhar, vai. Volta lá. Tá. Isso, isso. Volta lá. Isso, muito bem. Alguém tem o telefone da Ângela Rorô aí? Vamos passar do meio? Quer dar um tempo? Não tem tempo pra dar, tá já. Vamos lá, rapaziada. Meu prazer agora é risco de vida. Meu sex and drugs não tem nenhum rock and roll. Eu vou pagar
conta do analista, pra nunca mais ter que saber quem eu sou, saber quem eu sou. Pois aquele garoto que ia mudar o mundo, mudar o mundo, agora assiste a tudo em cima do muro, em cima do muro. Meus heróis morrerão de overdose. É, meus inimigos estão no poder. Ideologia, eu quero uma pra viver. Ideologia, eu quero uma pra viver. Ah, eu prefiro os desajustados noturnos ao tédio daquelas pessoas que não sabem amanhecer. E o remédio é esse, ó. Não nasceu louco? Pega no tranco. É ou não é? É! Chega. Bora pra casa. Ah, que isso? Tá muito cedo. A gente nem virou abóbora ainda. Não. Qual é, maluco? Bebeu demais. Chega. Mas o excesso é fundamental. É ou não é? Porra, Malu. Isso, bebe. Que é isso, Malu? Vai desperdiçar o uísque. Que é isso, louca? Boa noite. Onde você vai? Pra puta que pariu. Vai, cara. Com licença. Ah, não, Luizinho, água. Você também é um complô, isso. É, foi sua mãe que mandou, viu, Cazuza? Pelo amor de Deus, ela me fez jurar que você ia tomar esse remédio na hora certa, por favor. Luizinho, não faz tudo que minha mãe manda, não, cara. Ela é abusada, ela vai abusar de você. Um beijo. Luizinho, não tem mais AZT aí, não? É, porque a gente podia bater e cada um cheirava uma carreirinha com ele, não é? Zé, essa droga é só minha. Tintim. Estou escrevendo numa tarde fria. Trabalho para espantar a solidão e meus pensamentos. Hoje assumi em público a minha doença. Estou mais leve, mais livre. Tenho tido muitos medos. Medo de voar, de entrar no palco, de amar, de morrer, de ser feliz. Medo de fazer análise e perder inspiração. Ganho dinheiro cantando as minhas desgraças. Comprar uma fazenda e fazer filhos talvez fosse uma maneira de ficar para sempre na terra. Porque discos arranham e quebram. Amor, Cazuza. E aquela vez a gente de carro em Ipanema? Lembra, Cazuza? Que o cara fechou a gente, aí Cazuza abriu o vidro e falou: viado! O cara desceu do carro com o revólver e falou: que viado? Saiu todo mundo do carro. Eu. Maravilhoso. Mané foi o primeiro. Foi o Rock in Rio. Tá com medo de beber? Rock in Rio, lembra? Cheguei lá, vocês estavam só falando sempre disso. É. Bete o balanço, meu amigo. Cadê o fuminho? Ai, Malu! Malu! Finalmente! Que é hora, Malu? Acabou a festa. Acabou a... Porra, da festa! Calma, pra fora. Calma, João! Não, pra fora! Pra fora! Vai, calma! Tô parado por quê? Calma! Calma! Pra fora, pra fora, pra fora! João! Pronto. 1-0 pra mim. Você tá maluco? Maluco? Eu? Claro! Imagina se eu ia ser careta aqui. Tô maluco, sim. Tô maluco. Tô maluco, sim. Mas quem é mais? Hein? O que eu posso fazer pra ser maluco assim que nem você? Tomando remédio e enchendo a cara! Você não tem nada a ver com isso. Tenho, sim. Tenho. Tenho pra cacete. E como tenho? São os meus amigos, pai. Amigos? Amigos? Essa gente não presta, Cazuza. Nessa vida ninguém presta. Os meus amigos não prestam, eu não presto.
Você não presta. Sou por acaso, minha metralhadora cheia de mágoas. Eu sou um cara cansado de correr na direção contrária, sem pódio de chegada ou beijo de namorada. Eu sou mais um cara. Mas se você achar que eu tô derrotado, saiba que ainda estão rolando os dados. Porque o tempo não para. Dias sim, dias não, eu vou sobrevivendo sem um arranhão da caridade de quem me detesta. A tua piscina tá cheia de ratos, tuas ideias não correspondem aos fatos. O tempo não para. Eu vejo o futuro repetir o passado. Eu vejo um museu de grandes novidades. O tempo não para. Não para, não, não para. Dias sim, dias não, eu vou sobrevivendo sem um arranhão da caridade de quem me detesta. A tua piscina tá cheia de ratos, tuas ideias não correspondem aos fatos. Não, o tempo não para. Eu vejo o futuro repetir o passado. Eu vejo um museu de grandes novidades. O tempo não para. Não para, não, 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 não para. Obrigado. Oi, Juju. Me ajuda aqui, vai. Oi. Vem, Bené. Juju! Saudade. Vem. Cuidado ali, Bené. Pronto, meu filho. Casinha. Peraí que eu vou te dar uma força. Opa. Devagar. Valeu, Bené. Thank you.
gente corre, corre, corre. Mas o bom mesmo é ficar sentado. Eu sempre preferi a preguiça. Eu tinha vergonha. Eu devo ter nascido sem. Estou me lembrando daquele teleférico quando você era criança. Você chorou porque queria que a gente comprasse o ingresso. Depois chorou porque não queria ir. Depois chorou que queria ir. Aí depois não parava de rir e cuspir nas pessoas lá embaixo. Lembra? Hein? Volto ao jardim com a certeza que devo chorar. Pois bem sei que não queres voltar para mim. Queixo-me as rosas, que bobagem as rosas não falam. Simplesmente as rosas exalam o perfume que roubam de ti. Ai, devias vir para ver os meus olhos tristonhos e quem sabe sonhavas meus sonhos por fim. Mãe, aconteça o que aconteceu, eu vou estar sempre por perto. Vida louca, vida, vida breve, já que eu não posso te levar, quero que você me leve. Vida louca, vida, vida imensa, ninguém vai nos perdoar, nosso crime não compensa. O amor é o ridículo da vida. A gente procura nele uma pureza impossível. Uma pureza que está sempre se pondo, indo embora. A vida veio e me levou com ela. Sorte é se abandonar e aceitar essa vaga ideia de paraíso que nos persegue. Bonita e breve. Como borboletas que só vivem 24 horas. Morrer não dói. Pego na escola e encho a tua bola com todo o meu amor. Te levo pra festa e testo teu sexo com ar de professor.
Faço promessas malucas, tão curtas quanto um sonho bom. Se eu te escondo a verdade, baby, é pra te proteger da solidão. Faz parte do meu show, faz parte do meu show, meu amor. Confundo as tuas coxas com as de outras moças, te mostro toda a dor. Te faço um filho, te dou outra vida, pra te mostrar quem sou. Vago na lua deserta, nas pedras do arpoador. De igual ao inimigo, encontro um abrigo no peito do meu traidor. Faz parte do meu show, faz parte do meu show, meu amor. Provoco uma briga, digo que não estou. Vivo num clipe sem nexo, um pierrot retrocesso, meio bossa nova e rock and roll. Faz parte do meu show, faz parte do meu show, meu amor, meu amor, meu amor, meu amor. Meu amor, meu amor. Desculpas, provoco uma briga, digo que não estou. Vivo num clipe sem nexo, um pierrot retrocesso, meio bossa nova e rock and roll. Faz parte do meu show, faz parte do meu show, meu amor, meu amor. Te pego na escola e encho a tua bola com todo o meu amor. Te levo pra festa e testo teu sexo com ar de professor. Faço promessas malucas, tão curtas quanto um sonho bom. Se eu te escondo a verdade, baby, é pra te proteger da solidão. Faz parte do meu show, faz parte do meu show, meu amor. Confundo as tuas coxas com as de outras moças, te mostro toda a dor. Te faço um filho, te dou outra vida, pra te mostrar quem sou. Vago na lua deserta, nas pedras do arpoador. De igual ao inimigo, encontro um abrigo no peito do meu traidor. Faz parte do meu show, faz parte do meu show, meu amor. Desculpas, provoco uma briga, digo que não estou. Vivo num clipe sem nexo, um pierrot retrocesso, meio bossa nova e rock and roll. Faz parte do meu show, faz parte do meu show, meu amor, meu amor,
Meu amor, meu amor. Invento desculpas, provoco uma briga, digo que não estou. Vivo num clipe sem nexo, um pierrot retrocesso, meio bossa nova e rock and roll. Faz parte do meu show, faz parte do meu show.